E aí, rapaziada que assistiu o Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um vídeo para vocês aqui no canal. É um vídeo sobre o top 50 dos cooperativos do Ludopedia, naquele formato da CPI, que a gente faz ao vivo lá na Roxinha, né, na Twitch, com a participação da galera. Ficou bem bacana, eu vou separar em vários pedaços para ficar mais fácil de ver aqui, porque foram mais de 2 horas de live, ficou bem interessante. Então vê aí a análise que a gente fez do top 50 co-ops do Ludopedia. Mas antes disso, deixa eu te explicar o seguinte. Nós temos um plano de apoio no PicPay. Você pode ir lá procurar por Aftermath BG, escolher qualquer um dos 3 planos que já ajuda a gente absurdamente. E lembrando que independente de qualquer plano, você já participa de um sorteio mensal e de um grupo exclusivo no WhatsApp. E no final de dezembro vai ter o sorteio da Mega da Virada para quem é apoiador do PicPay. Independente do seu tempo de apoio para o canal, você já pode participar desse sorteio e que vai ter bastante coisa bacana, né? Ano passado a gente sorteou voucher de R$700, né? A gente tá sempre procurando ter coisas bacanas para sortear. Então no final de dezembro tem um sorteio para quem é apoiador exclusivo do PicPay. Então vai lá, procura pela gente e fortalece a nossa criação de conteúdo. E eu quero agradecer também aos nossos patrocinadores regulares. A Távola Games, uma loja online sensacional que você pode comprar com tranquilidade, que vai embrulhar e despachar para todo o Brasil. A Turnos, que faz uma bolsa bacanuda que eu sorteio todo mês para quem é apoiador do canal. E se prepara que tá vindo uma coleção irada de produtos aí. E como era parceira do Aftermath, a gente vai ter uma certa exclusividade. E a Gorila 3D, que tá sempre na vanguarda procurando componentes bacanudos para imprimir, para você deixar seu jogo bonitão, bacanudo, em cima da mesa. Na descrição do vídeo tem um link para todos eles, vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. Se você é novo por aqui, já se inscreva no canal, dá aquele joinha da confiança, compartilha pra jornal de divulgação, beijo, forte abraço, se for só aí de casa, ó, mete-lhe a máscara, bora pra CPI. Beleza, próximo jogo, Pandemic. Na moral, Pandemic, ele entra fácil no Tem o Meu Respeito. O Pandemic, ele cria o conceito do colaborativo, sacou assim? A gente pode dizer que ele é o pai do colaborativo. O que vocês acham? Pandemic, a gente botar no Tem o Meu Respeito por tudo que ele representa. Sacou? As expansões são bacanas que vêm pra ali. Ele merece o nosso respeito. Ele merece o nosso respeito. Não, Lenda não, né? Lenda é forte demais. Respeito, mas dá uma preguiça de jogar. Sensacional, Evandro. Isso aí. É. Pandemic é pro co-op, o que o domínio é pro deck building. Isso aí. Isso aí. É, pode ser essa questão também, Eric. Show de bola. Então, Pandemic tem o seu respeito. O outro aqui agora, sem sacanagem, é o Pandemic do Chuchulo. Na moral, joguei, achei um lixo. Tinha nem que ter gasto tinta pra isso. O Pandemic do Cthulhu não tinha nem gasto material pra isso. Chato demais, fato. Tinha nem que ter gasto material. Queima. Caralho, mano. Rapaziada, você... Aí, acho que eu tô formando a comunidade com muito link comigo, né? Vagabundo já vai logo na ignorância. Queima essa porra, taca fogo. Não, o mínimo que tem é aquilo ali. Cara, a gente... Tu tava na mesa, Henrique, quando a gente jogou isso? Caraca, achei muito chato. Muito ruim mesmo. Muito broxante e tal, não sei o quê. Chuta que é coisa ruim. Chuchuro tá embaixo, né? Boa noite, Flávio Martins. Não, chega aí, vamos acompanhar devagarinho. Nunca joguei, nem tenho vontade. Não, nem tenho vontade. Esse Pandemic aí é... Esse Pandemic do Cthulhu é muito bizarro. É muito bizarro. Financiando um quadrinho. Show. Próximo da lista, Robinson Crusoe. Robinson Crusoe, pra mim, tá na lista dos que eu posso dizer, cooperativos mais difíceis que eu já joguei. É muito difícil jogar Robinson Crusoe. É muito difícil terminar o jogo, conseguir completar a missão. E isso, até na missão mais fácil, é muito puxado. É muito complicado você conseguir chegar lá. Sacou? Pra mim, ele é um marco no co-op, aonde mata o Alpha Player. O Robinson Crusoe, ele acaba com a história. Ele acaba com a história do Alpha Player. É perrengue de resolver. É perrengue de resolver o perrengue. Cada jogador, você não tem como ter um alpha player, porque você tem que conhecer muito bem o que cada role, o que cada personagem faz. Para mim, Robinson Crusoe é lenda. Para mim, Robinson Crusoe é lenda. Tem que, irmão, tem que saber jogar direitinho com o teu personagem. Tem que estar ligadaço nele. Você que o cara que estiver fazendo uma outra função, não dá para ele ficar perdendo tempo prestando atenção na função dos outros. Então, para mim, todo mundo chega, decide uma estratégia e cada um tem que resolver o que o seu personagem faz. Você não tem como controlar todo mundo.
A gente tem uma unanimidade aqui, ele como lenda? Precisamos de uma enquete? Acho que não, né? Acho que dá pra deixar ele na lenda, né? Então vamos abrir aqui, ó. Robinson Crusoe, tem meu respeito, lenda. Vou botar pra girar aqui e vou só pegar uma água. Vota aí, chat. Cadê a enquete? O resultado. Tem meu respeito. Então, beleza. Vocês baixaram pra ter meu respeito. Ok. O próximo, Senhor dos Anéis, o card game. Ele entra aqui, ó. Se chamarem, eu jogo. Ele tá no meio da mesma faixa do Arcanon Horror Card Game, sacou? Agora, ele é mais antigo do que o Marvel Champions, que é a mesma pegada do Senhor dos Anéis também. Então, o Senhor dos Anéis, ele entraria aí pra estar no mesmo patamar do Arcanon Horror Card Game. Eu acho ele bem interessante, bem maneiro. O lance de você ter que completar as quests pra continuar seguindo o track e tal. Mas aí, temos uma unanimidade no chat ou não? Se me chamarem, eu jogo, né? Acho que não tem muito. É. E ele tá. Ele vende como 4. Não, ele vende como 2, né? Tu tem que comprar um segundo pra poder jogar 4, né? Mas o problema dele. No problema dele, Suane. O problema dele é isso. O problema dele é justamente igual do Arcanon Horror lá do card game. O Arcanon Horror card game, ele também só vem com material pra 2 pessoas. Com uma caixa. É isso aí. É isso aí. Então a gente pode concordar que ele fica no. Se me chamarem, eu jogo, né? Se me chamarem ao jogo, não tem muito de diferente pra correr, não, né? O próximo é o Senhor dos Anéis, Jornadas na Terra-média. Cara, ele, tipo, sou fã do Senhor dos Anéis, só que não me dominou muito, não. Pra mim, o Senhor dos Anéis, Jornadas na Terra-média, ele entra no só é bonitinho. O que vocês acham aí, chat? Alguém quer votar? Ah, da campanha que jogou, show de bola. Só achou bonitinho. Vamos abrir aí, porque tem uma galera que falou que jogou, que curtiu e tal. Então vamos fazer uma nova enquete aqui, ó. SDA, Jornadas na Terra Média. Só é bonitinho. Se me chamarem, eu jogo. Vai lá. Votem, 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 votem. Ele não me conquistou. Mesmo sendo fã do Senhor dos Anéis. Na votação, tá ganhando, só é bonitinho. Propõe uma liminar provisória ao Senhor dos Anéis Card Game. Qual é a sua proposta, Suane? Só é bonitinho. 7 votos. Com 64% dos votos, só é bonitinho. Você acha que o Senhor dos Anéis Card Game só é bonitinho? Então vamos abrir uma votação para ele, nobre deputado. SDA Card Game. Se me chamarem, só é bonitinho. Vambora. Vota aí, chat. Vamos ver qual é. Vamos ver se ele cai ou não. Não tem que rever nada, tu não tava aí pra votar. Ih, temos empate no SDA, hein? Vai terminar empate. Empatou, então mantém ele. Se me chamarem, eu jogo. Suame claramente causando na CPI. Sensacional. Muito bom, muito bom. Muito bom. Vamos pro próximo. O próximo é o Shadowrun Crossfire, que já foi amplamente debatido aqui, ó. Shadowrun Crossfire, né, de 1 a 4 jogadores, ele foi lançado no Brasil, não bombou, porque ele tinha esses malditos adesivos que a comunidade desistiu, sacou aqui, ó? O jogo, você colava esses adesivos aqui, ó, e a comunidade largou o jogo, abandonou o jogo no Brasil, porque ele colava adesivo. Acharam isso um absurdo. Eu não vou comprar um jogo onde eu tenho que colar adesivo. Isso é um absurdo e tal. É um jogo que já nasceu morto no Brasil. Que a galera ignorou a existência dele. Sacou? Muita gente deixou o jogo de lado por causa do sistema de evolução do jogo. Infelizmente, o jogo não vingou no Brasil. Na gringa ele fez um sucesso, aqui ele não fez. Tá vendo aqui, ó, o personagem, tu cola o adesivo. Teve uma galera que fez umas placas, né, pra colocar em cima. Aqui que você botava os upgrades do cara. Aí muita gente achou isso aqui absurdo. Não, impossível. Como é que eu vou colar adesivo aqui se eu quiser jogar depois com outro e tal, não sei o que. Mas enfim, pra mim, ele entra em se me chamarem eu jogo. Porque é um jogo bom e é um jogo que não vingou por causa desses problemas aí, desses preconceitos. Ônus da prova mostrada pelo relato. Alguém discorda? Ele sairia do me chamarem eu jogo?
adesivo colado no palito. Se me chamarem, eu jogo e tá resolvido. Agora, ai, ai, eu já me diverti bastante com esse jogo. Muita gente, acho que queria colocar esse jogo no material gasto. O Só Uma, pra mim, ele entra no Se Me Chamarem, eu jogo. Alguém discorda do Só Uma e Se Me Chamarem, eu jogo? Botar pra baixo? Mas por que botar pra baixo? Você tem que ter uma justificativa. Ele tem uma interação maneira com a galera, ele tem uma ideia legal, ele atende um público no gamer. É uma puta diversão. O Só Uma não é Only One? Não, Just One. O Só Uma, o cara vai pegar uma carta, dessa carta ele tem que falar uma palavra que não seja o que quem tem daqui e as pessoas têm que acertar o que o cara colocou, o que o cara escolheu disso daqui. Não é esse o esquema, chat? Tu chega a dar uma dica e a pessoa tem que tentar acertar. Ele é bem maneiro. E ele é colaborativo, né? Pra jogar com uma galera, a pontuação final é um pouco vazia. Como assim? Pontuação final vazia, cara? Ele é quase na mesma pegada de diversão do Hanabi. Só que o Hanabi é mediúnico total, né? E sem contar que não tem vencedor. É um cooperativo pra galera curtir. Vamos colocar aqui, ó. Vamos fazer uma chamada, uma enquete, porque tivemos entrave. Somente uma. Se me chamarem, eu jogo. Só é bonitinho. E tem gente pedindo queimar? Hanabi com Shamu. Puta que pariu. Aquele Hanabi com Shamu foi assim, meu irmão. Um espetáculo. Vai lá, enquete no ar. Vota aí. Aquele Hanabi com Shamuzão, mané. Foi muito engraçado. A galera do preconceito do Party Gamer aí, ó. A galera do preconceito do Party Gamer aí vencendo, ó. Não, um Party Gamer bem divertido. Bem, empatou. 50% dos votos para cada uma. Mantendo, Se Chamarem, eu jogo. Próximo jogo, Spirit Island. Cara, Spirit Island. Não vou, cara, não vou nem começar a desenrolar a ideia aqui. Porque para mim ele já tem o meu respeito. É um dos jogos cooperativos mais difíceis que eu joguei. É um dos jogos cooperativos mais difíceis que eu joguei. Os mais difíceis de você maximizar o que seu personagem faz. E agora, a quantidade de cenário deles, a quantidade de cenário dele é absurda, cara. É absurda, é absurda. Ele começa com, no mínimo, tem o meu respeito, mas pra mim, Spirit Island é lenda. Quem discorda? Quem discorda que ele não pode ser lenda? Lenda. Infelizmente, eu não joguei. Não, pra mim ele é lendaço. E aí, Patrick Tosh, tranquilidade, cara, quanto tempo? Cara, a rejogabilidade dele é absurda. A quantidade de cenários de jogos que ele tem, os modos de jogo que ele tem, os personagens, cada personagem joga de um tempo, joga de uma maneira diferente, é um mundo do caralho. Você acha que ele ficaria abaixo de Gloomhaven, Suano? Mas se a gente for chegar por esse ponto, quem empata? Vamos abrir então. Tem muita gente falando do meu respeito. Vamos botar. Lendo. Tá aí pra vocês votarem. Eu acho que é uma lenda. Eu acho que ele, tipo assim, é um puta desafio de cooperativo, de você entender qual é a sua fase, entender qual é a fase do outro, quem joga antes, quem joga com o quê. Ele tem um esquema bem bacana, Carpinelli, que são os modos de jogo diferentes, né? Com mapas da ilha diferentes. É, eu tenho meu respeito, você tá ganhando. Tem meu respeito, então. Já que vocês votaram, quero deixar bem claro que vocês são responsáveis por isso. Vocês são responsáveis por isso. O próximo é o Sprawlopolis, não é isso? Sprawlopolis. 1 a 4 jogadores de 15 a 20 minutos. E aí? A ideia é cooperativa, hein? 1 a 4 jogadores. Na moral, muito difícil. A gente jogou o Sprawlopolis no... Não, a gente jogou o Sprawlopolis. Tu não jogou comigo não, né? Não, a gente não jogou esse jogo não, Henrique. Com esses tarazinhos aqui. Não durou nada na minha coleção. Então ele entraria no Só Bonitinho? Se chamar, você joga. Dá pra vencer sem muita estratégia? Então vamos lá. Vamos abrir aqui. Eu vou fazer o seguinte. Se me chamarem, Só é Bonitinho. Tia, nem gasto tinta. Vota aí. Eu acho que tu tá falando um que era de leilão da Conclave, Henrique. Vota aí, chat. Foi. Tá acabando. Só é Bonitinho. Então tá no, onde ele deveria estar.
Agora vem o The Grizzled. Essa é a versão do Armistício. Mas, cara, pra mim, é um dos mais difíceis também. Mega difícil de jogar. Essa edição é que vem com a campanha junto, mas você pode jogar sem ser campanha. Beleza? Quadrópolis. Não, Quadrópolis nem é cooperativo, pô. Sacou? Só que ele não seria uma lenda, se bem que o fato dele trabalhar com comunicação não verbal, mas o fato é que se eu botar ele na lenda, eu tenho que botar o The Crew na lenda também. The Grizzly tem meu respeito. Eu coloco ele também aqui, ó, no tenho meu respeito. Respeito total. Puta jogo. Difícil pra cacete. Tenho meu respeito. Acho que isso aí, ó, adequado. O chat seguiu.